Fala pessoal, então aqui mais um acordeon trazido pela Figueroa Acordeons para vocês. Um acordeon em quarta de voz, acordeon parró, tá certo? Polifônico, oitavado de fábrica, pronto para ser tocado, afinado e revisado. Então ele tem 13 registros no teclado, 5 registros nos baixos. Então vou mostrar um pouquinho das vozes para vocês terem uma ideia do som. Também o desmanche lateral, certo? Para que ele sempre retorne ao registro principal. Então tá aí, acordeon parró, mais uma oferta aí da Figueroa Acordeons para vocês. Aguardamos sua compra, um abraço.